e morreu. Está muito atrasado. Olá, motorista. Não viu sua tabela? Vai se fuder. Que deselegante. Né? Totalmente. Motorista, está muito frio. De motorista, estou ficando com ele. Foda-se.
Conheço. Estou ficando com medo. Oi, como vai? Olá. Se continuar frio assim, vamos acabar congelando. De motorista vai se fuder. Não! Ai, que frio, assim vamos virar de colé. Como vai?
Oi, tudo bem? E o trabalhar na sala da cozinha. Estou ficando com medo. Olá, tudo bem? Olá. Eu vou pagar nas calças. Estou ficando com medo. Estou ficando com medo. Direito com a segurança. Dirige melhor do que esse motorista com fogo no cu. Thank you.
bem? Olá. Olá, meu corpo. Oi, como vai? Olá. Olá, tudo bem? Estou ficando com medo. Oi, como vai? Oi, moço.
Olá, tudo bem? Estamos devagar com medo. Estou ficando com medo.